Mais um dia a dia com Maria. Olha, gente, hoje vou mostrar a primeira florada do meu ipê branco, né? A primeira florada desse ano de 2021. A primeira florada, gente. Esse ano ele atrasou. Eu não sei bem certo o que aconteceu com a natureza, mas ele tá dando flor agora. Só que não tá bonito que nem o ano passado. Esse ano ele tá muito lindo, os pés, foi todos os pés, né, gente, que floriu. Mas eu acredito que ainda vai florir mais ainda depois, mais pra frente. Que a gente estamos em junho, né, mês de junho. O ano passado ele deu flor no mês de setembro. Quem quiser saber, é só olhar aí no meu primeiro vídeo, gente. Foi aqui. Florada do ipê branco, né? Foi o meu primeiro vídeo que eu fiz. Quem quiser ver, é só ver aí na descrição, né? Você vê meu vídeo. Então bora lá que eu vou mostrar pra vocês como eles estão. Vem. É, ele não quer vir, o chatinho. Olha lá onde ele tá, ó. Juninho, ó. Juninho, Lolô. Primeiro, segundo. Cadê Juninho? Juninho, vem, Juninho, vem. Ó, gente, ó. Vocês lembram disso aqui? Tadinho, ó. Não sei o que aconteceu, ó. O vizinho era maritaco, ó. Aquele. Gente, quem quer ver, só vai lá no vídeo, tá? Do ano passado. Vocês viram. Tadinho, até a árvore tá morrendo, ó. Não sei o que aconteceu com ela. Deve ter sido alguma coisa aí. Sei lá. Aí o buraquinho onde era aqui, gente, ó. O Nizinho, ó, onde que é. Mas infelizmente ela tá morrendo. Não sei o que aconteceu. Gente, vocês consideram o barulho aqui, que é a rodovia, tá? A rodovia passa muito caminhando aqui. Gente, olha o Juninho, ó. Ó a situação. Eu não sei onde. Foi! Ó, gente, aqui, ó. Meu lindo céu, vem cá, filho. Criatura do céu. Aí, né, gente, aqui o outro, ali, que bonito que eles estão, ó. Só que, gente, eles estão meio tristes esse ano, não sei o porquê, mas estão meio tristes. Eles não têm flor. Ó, gente, mais aqui. Esse pé aqui também, ó, foi onde que eu gravei, né, o primeiro vídeo. Não deu flor, esse pé também não deu flor. Quando eu gravei o vídeo lá,
Já tá caindo, ó. Já tá perdendo, ó. Rapidinho já tá perdendo. Gente, eles é branco, um tom rosa, ó, um tom rosa e um amarelinho no meio, ó. E o botãozinho é rosa também, ó. Tá até caindo já. Eles não ficam muito tempo nessa qualidade de pé, ó. Olha que lindo que está. Ô Juninho, cadê a ração que eu compro pra você, meu filho? Olha, olha. Gente, como eles adoram! Olha que graça! Ai, foi um bicho que ele se morreu. Se morreu, ele chegou. Então, né, gente? É isso aí. Hoje eu mostrei a primeira florada do meu ipê branco. Meu não, né? Daqui do sítio, né, gente? A primeira florada do ipê branco. E não tá dando pra ver direito, porque tá meio escuro. Mas é isso aí, gente. Se inscreve no meu canal, deixa meu joinha e até o próximo vídeo, tá, gente? Tchau!